Aguardando.
presente nesta sessão estão Brad Sushita, Lindor e Joe. Esteja ausente destes, Lahan, Dicto e Ailot. Por enquanto, a volta mais rápida é de 2:12.7. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 2:13.4.
pessoal está fazendo uns tempos bem rápidos. A velocidade está aumentando. Thank you.
terminar o treino. Para acalmar os ânimos depois das emoções do treino classificatório, vamos ver os três primeiros. Ailot, Aitken e Pedro Piquet. O grid está pronto, agora só falta a corrida. Voltamos amanhã para acompanhar toda a emoção. E até lá, tchau!